cortes da live. Não teve introdução. Alexandre Nária. Hoje vamos começar uma zoeira em um jogo novo chamado Codenames. E esse jogo, apesar de simples, é também um tanto complexo, portanto prestem bastante atenção porque eu vou explicar todas as regras pra vocês agora. São dois times, o time azul e o time vermelho. No meio deles tem 25 palavras nas cores azul, vermelha, branca e preta. Os times azul e vermelho precisam escolher as cartas que possuem as suas cores e vence o time que acabar com suas cartas primeiro. Porém, apenas um integrante... É quase um Uno, então, né? Quase um Uno. O integrante de cada time sabe as cores de cada carta, que é o Spy Master, e ele não pode escolher nenhuma carta e nem dizer as cores pro resto do time. A cada rodada, o Spy Master pode digitar uma única palavra junto de um número. Essa palavra serve para fazer referência às outras palavras que estão na mesa, de forma que o seu time veja a palavra e possa assim escolher a carta certa. E o número corresponde a quantas palavras da mesa se encaixam naquela dica. Por exemplo, se o Spy Master digitar Hospital 2 e tiver uma carta escrito Médico na mesa, provavelmente aquela carta Médico é da cor do time. E aí eles vão escolher ela e mais alguma outra carta da mesa que lembre o hospital. Tem também as cartas brancas que fazem com que o time que escolheu passe a vez imediatamente. E tem também a carta preta, que caso algum time escolha a carta preta, ele perde o jogo instantaneamente. Então os jogadores precisam prestar muita atenção em quais cartas vão escolher. E o Spy Master precisa prestar atenção na palavra que ele vai escolher para não induzir o resto do seu time ao erro. Eu sei que parece confuso, mas as regras vão ficando cada vez mais claras. Tá, eu acho que eu entendi, eu sei lá, eu sou meio lento também pra entender, mas lembro um pouquinho o Uno, lembrou um pouquinho agora também, não sei por causa de que veio esse jogo na minha cabeça, aquele que a gente viu lá do Psycho, aquele jogo lá, enfim, onde você desenha e a pessoa de baixo tem que desenhar de acordo, enfim, uma parada assim, né, de acordo com a descrição que você vai dando, então é mais ou menos isso, né, pelo que eu entendi, Gartic, isso. É mais ou menos isso, né? Sei lá, pelo que eu entendi. Conforme a gente vai jogando. Portanto, deixa o seu like pra ajudar o canal e se inscreva pra não perder nenhum vídeo nosso. Bora! Beleza. Confira nossas camisetas, link na descrição. Seguinte, senhor Soldonis, tá? Vai, eu vou embaralhar aqui e foda-se, parei, tá? Eu, você e a Ju, ok? Foi um belo time. Vai ter um time contra o outro, tá? Tá. Um de nós vai ter que ser o espião. A Ju vai ser o nosso espião de início. E aí você escolhe o espião do lado aí. Bota eu. Bota eu. Eu quero então vai, Gabs. Espião desde o começo. Clica ali de espião ali, Gabs. Clica ali de espião. Peraí que vou ter que explicar pro Sorzones, né? O jogo começa, tá? Vai ter um monte de palavra aí, um monte de bosta. E aí a Ju, que é a nossa espiã, ela consegue ver as respostas do jogo azul e as respostas do jogo vermelho. A ideia dela... Eu sou calvo na foto. A ideia dela é mandar uma dica pras palavras que tem aí e a gente vai ter que relacionar. Por exemplo, se ela mandar a palavra degrau como dica, qual palavra você anotaria? Daí desses. Gorjeta. Não, tô falando sério. Porque daí eu pegaria uma gorjeta e desceria os degraus pra minha casa. Por favor, eu tô falando sério. Só escada. Beleza, pegou. Só que se tiver o número 2 do lado da dica, quer dizer que é pra duas palavras. Ou seja, se eu colocasse sirene e 2, salve, que você achar que seria? Irmão. Não, não trola. Sirene e 2. Ambulância. Pera aqui. Nossa, é muita palavra, velho. Tá, ambulância e... Eu tenho tempo pra pensar isso? Não, é timeless. Tá. Seria ambulância e elétrico. Ou seja, você tem que entrar na mente de quem tá te dando as dicas. Mas você entendeu a ideia? Nossa, e a gente vai ter que entrar na mente da Ju. Eu e você juntos, sim. Corre e na mente do Gabs. Cara, tá? Esse vai ser o pior jogo da história. Souzones, um detalhe extra. Agora, nesse momento, é a vez do time vermelho. Enquanto eles pensam, a gente tem passe livre pra zoar os dois. Tá bom, então. Podemos começar, então? Calma. Detalhe lá, então. Não, assim não. Isso, não, mano. Assim não, tá chato já. Seguinte, existe um cartão que ele é preto, e se você pegar ele, você perde o jogo instantaneamente. Você não pode sair por aí chutando qualquer palavra. Como assim? Como que eu vou saber esse cartão preto? Entendi. A Ju não pode fazer uma dica que dá no cartão preto. Exatamente. Nossa, tá, agora entendi. E existem cartas brancas, que são cartas aleatórias que não fazem nada. A gente só perde a vez. Tá. Gabs, você começa. Tá bom, vamos ver se você tá prestando atenção aí, tá? É, eu e o TG, né? Meu Deus. Mas aí a gente tem que servir de exemplo pro Sorzone. Vocês prestaram atenção em toda a explicação do Guinness e o que o Sorzone falou, né? Sacanagem, né? Que isso?
que eu fiz? Presta atenção. Ah, essa da azul, tá. Tá. É o que começou agora. Ô, Core, vamos combinar aqui, né? Aham. A lógica é totalmente essa, né? Que, tipo... O quê? Por quê? Porque você já viu uma tartaruga... Mentira, tá zoando. É óbvio que é escada. Meu Deus do céu, o Tejeiro já ia dar um murro aqui na minha... Cara, eu já ia começar a entender porque... Eu tô tentando não, porque o Gabs usou exatamente a dica do tutorial. Só pra facilitar. Nossa. A gente. Degrau... Cara, degrau? Será leões sobem degraus. Cobertura de um prédio, não sei. É, se ele considera como o último andar, ele precisa de um degrau pra poder chegar lá. Faz sentido. Cara, na escada elétrica tem um degrau elétrico? Tem uma máscara, geralmente. No é, a escada elétrica também como, conhecida como escada rolante? É um ótimo argumento, só que eu vou deixar passar, tá bom? Eu acho que é cobertura, mano, porque a outra palavra não tô vendo em nenhum lugar. Assim. Ah, que burros, os caras não botaram máscara. Um ali, ali, ó, corrimão! Tem corrimão? Eu tava procurando corrimão. Peraí! Então clica aí na cobertura. Posso clicar na cobertura? Pode. Vai! Não, não, mas o Gabs pegou duas palavras. Ele que escolhe não. Quantas palavras ele tem que pegar ou não? Ele que escolhe. Só que aí ele deu uma dica bosta e aí o time não adversário chutou uma palavra. Se você tivesse prestado atenção. Silêncio, moço. Outra quieto. Coisa, Sozones. As dicas só pode ter uma palavra de dica. A pessoa que dá dica tem que ser uma palavra só, não pode ser palavra com dica. Pra você perceber, ó, eu acho que laboratório tem microscópio, planta, duende, memória, toque, dragão, pente, grade, ninja, tartaruga. Licença, crânio, ambulância. Tá, aqui, nós já sabemos que você é incrível. Microscópio, vai. Não faz isso. Vamos desfazer de fogo, meu anjo. Continua fazendo isso, não. Que é uma excelente jogada. Acredita no seu potencial. Pode fazer. E digo mais, no laboratório tem o quê? Uma gôndola. Brincadeira. Cara, máscara, humilde. Eu concordo que máscara é uma boa. Eu só não sei se ela não tá jogando muito Resident Evil. Parabéns, parabéns, você é um imbecil, Guino. Oh, aí, tá vendo como é bom sair clicando em tudo? Hein? Mas eu acertei, filha da puta! Você errou! Calma aí, anjo. Ainda bem que eu não falei a minha lógica. E tem que também lembrar que... se a gente errou, então a dica que ele deu antes ainda vale. E serve pra gente também, Renan. Como a gente errou, isso, né? Isso, eu isso. E você erramos? Não, mas bora lá. Que isso? Não tem o Olavo de Carvalho. O Duende Morto. Eu lembro desse livro. Crânio. Ah, com certeza. Que muito tá na ambulância? Cara, dragão, sim, né? O dragão não existe mais. Não. Todos morreram. Não, mas... Caralho, Gabs, você jogou mal. Não, calma. Vamos fazer aqui uma meia-culpa pro Core e pro Tejeiro. Gabs, o que você tem na cabeça, Gabs? Ele não pode falar, Eu até sei que ele não pode falar, mas eu queria muito que ele me explicasse. Ah. Depois você vai explicar a lógica. Pô, não. Podia ser o de Basic, porque foi de Base, tá ligado? Ah, não! Não. Não, Gabi, se você tiver pensado isso, eu vou te dar um tapa na tua cara. Na moral. Não é possível que ele... Eu vou falar no final do jogo, só. É isso mesmo. Eu também acho. Vamos primeiro de ambulância, eu acho. Não, calma aí, anjo. Não. Vamos dar uma olhada em tudo. Eu estou conversando com você, seu lixo humano. O que, que eu estou falando aí? Vamos dançar? Como assim, gente? Maldito Guina e tal, tal. O que eu estou falando aí, gente? Do nada aí. Eu, hein? A cola? Não, tá de sacanagem. Eu iria, então. Vai, lança. Tá. Perfeito. Souza está carregando nas costas aqui o Guinness. Teu mulher. Pode clicar na próxima aí, Guinness. Você não vai me ajudar na próxima, é sério. Vai deixar por mim. Planta, vai. Se eu clicar aí no jogo, humilde. Eu vou xingar se você. Se você clicar no jogo, você perde o jogo. Aê, Cassinão! Ju, mano. Melhor do Brasil, pô. Deixa eu falar uma coisa. Posso saber por que o nome do Gabs agora é Acéfalo? É aquele que trocou. Se você clicar no seu nick ali no canto superior direito, você pode trocar o seu nick. Ah, então eu vou mudar o meu aqui. Ai, ai. Hã? Ai, meu Deus. Próstata, do céu. Ali, ó. Próstata. Botou o quê? Sodom superior. Próstata, ali, ó. Próstata. Isso mesmo. Exame de toque. Processo. O nome do cara é processo. Eu sou, processado na NASA. Cara, eu realmente tô tentando entender de onde que você tirou três palavras pra exame, Gabs. A licença, pra você tirar uma licença, você tem que fazer um exame. Licença, sei lá, de... No Naruto, tem um exame Chunin. Pior que você tem razão, viu? Eu tenho mania muito pensar no Naruto. Vambora. Eu adoro você, Gabs.
É porque, cara, a única palavra que faz sentido pra exame aqui é toque, a não ser que ele esteja insistindo no morto. E tá falando que foi de base, então é toque. Beleza. Tá, eu vou dar o chute do morto no base, e se for isso, eu vou morrer aqui. Não, não é. Tá. Caralho, Why? Mas esse não time é. Também... Vou falar mais nada. Tenta as três dele. Ó, Gabi, pra você, ó. Pra você. Mão! Anel. Humilde. É, precisa de uma mão pra dar gorjeta. Exato. Jogo elétrico, dragão, você precisa de uma mão pra usar cola. E pra segurar uma tartaruga também. E pra usar o pente também. Caralho, meu Deus, tudo tem a ver com mão. Ok, entendi. Faz a tua aí, Guino. Lancei, parei. Let's go. Gabs, por favor. Ó, já me perdi, não sei nem quem tá em que time. Eu joguei, tá? Tem certeza? Grade, eu tô perdido. Porque tem a grade de horários. Licença, porque pra você ser professor, você precisa ter uma licença. Memória, porque você precisa de memória pra poder fazer prova. Dragões são educados. Leão é um signo que traz muita educação pra pessoa. É verdade. Gorjeta é uma questão de educação. Tá, pode olha, ir, na escola pode, eu pode colava. Não tá. Tá ligado? Cola da escola de educação. Ah, eu acho que o memória faz um pouco mais de sentido. Deixa eu só avaliar essa tua resposta. O grado escolar tem, também. Você tem que lembrar... É só eu que tô entendendo um pouco esse vídeo ou todo mundo aqui também tá boiando igual a mim? A não ser que quando você não tenha memória, você cola na prova. TG, você tá em qual time mesmo? Não, TG, eu não. Cara, nem eles sabem qual time que eles estão, cara. Porra. Acho que é um pouco de meteção de louco. É só você entrar. Gente, não quero saber isso, mas não vamos muito longe. Não. Mano. Vou clicar no memória, tá bom? Pra você se tornar um ninja. Não é. Não é memória. Não é memória. É o papo do ninja voltando. Joga safe, Ju. Joga safe, tá? Pode jogar safe. Não, tô indo safe. Tô indo safe. É, vai safe que a gente tem... Esses caras aí entregaram o jogo pra nós. Que aí? Barco elétrico. É um legítimo filho da puta. Eu ganhei uma gorjeta tão grande que eu comprei um barco. Pera, o que é gôndola? Eita, uma gôndola é o barco de Veneza. Não, não, gôndola é aquele barco de Veneza, sabe? É um negócio de relógio. É um negócio de relógio. De relógio, deve ser, com certeza. Ah, então foda-se gôndola, tá, mano. Eu não sabia. Gôndola. É pra ser burro, né? Mas eu sou inteligente. Quer chutar um aleatório, hein, meteu louco? Mas daí a gente pode dar no preto, cara. Então, esse que é o divertido. Não, divertido, caralho! Chuta o dragão, vai. Chutei? Parabéns. Bom chute. O que você chutou? Tá ali, ó. Eu não vi qual que você chutou. Pra gente acertar gorjeta. Tudo. Gorjeta. Meu Deus do céu. Coisa que eu quero acertar a minha mão na cara do Gabi. Só eu isso. Eu também. Ah, é que eu não sabia que tu podia sair sem a chutar nada. Medieval. Ah, então é o dragão. O dragão. E o duende. E o ninja. Exato. É verdade, o ninja. Exato. Vamos no dragão. E a tartaruga. Cada um clica em um. Clico no dragão. O leão é medieval também. Duende. Parabéns, Gabs. Gabriel Azevedo. Parabéns, Gabs. Qual é a sua lógica? Parabéns, Gabs. Joga save. Escreve a palavra logo. Na moral, vocês têm certeza que eu jogo mal isso aqui? Vocês têm certeza? O Gabs derreteu, velho. Que era uma outra palavra medieval, velho. A outra cara, era pena. Essa clica é em jogo só pra perder. Esconde. É a primeira vez na história que eu vejo alguém chamar o Gabi de Gabriel, velho. Pera aí. Ah, ô Ju, agora tu lascou. Pera, o ninja fica escondido? Tá, é o mais próximo faz que eu sentido. Acho disso. Jogo de esconde-esconde. Mas não tinha outro melhor, não? Sei lá, será que dessa dica truco seria mais fácil pro jogo, não? Eu vou no ninja com você. Cara, pra mim nada faz sentido aqui. Puta de merda, Ju! Ô Ju, agora tu lascou, hein? Vixi. Pensa aí, mano. Você acha inteligentão, mano? O cara, cabeça. Moleque, eu vou enfiar esse peixe no seu cujo. Caraca, eu acho que eu vou ter uma úlcera. Alguém me dá uma gorjeta pra pagar uma cirurgia? Taruga, tem que se esconder no casco. Peraí, isso faz sentido. É. O outro fala que faz sentido. Meu Deus, vai, ninja, vai, ninja. Ninja. Ó, ninja acertou. Caralho, você não deu a dica de Naruto, sua mula. Pera aí, que agora eu vou cobrar o Gabi. Cara, deixa eu me explicar. Calma, time azul. O time azul venceu. Calma aí. Gabi, que isso, mano? Futaço. Olha só, Gabs, por favor, me explica a lógica de todas as suas palavras, desde a primeira. Você tem que entender que você é burro, TG, por quê? Primeira partida, eu falei, eu espero que vocês tenham prestado atenção na explicação do Guinness e o que o Solzones falou. Por quê? Porque eu falei degrau. Aí o Core escolheu escada. O que que o Solzones falou zoando quando ele tava sendo ensinado? Se eu falasse aqui degrau, o que você escolheria, Solzones? Agora?
Não, peraí. Você tá de sacanagem que você pegou. Caraca, uma piada. O cara piada. Vai explodir, mano. Não, a palavra que era pro nosso. Inteligente, porque você não prestou atenção. Essa merda. Eu só troquei a cor mesmo, velho. Só confundi a cor mesmo. A lógica da cola, você confundiu a cor. Então você admitiu o exame. A segunda eu confundi. A da cola, o TG foi com a mesma lógica que eu tinha, que você falou que tá vindo longe. Morto! O do morto? Qual que era o morto mesmo? Deixa eu lembrar, peraí. Ele confundiu a cor. Ele confundiu a cor. Eu queria só fazer um comentário aqui. Era crânio e planta, porque planta morta. Ah, os três de exame, tá. O exame era o toque, porque é exame de toque. Ah. Era o cola, o TG tava com a lógica certa. E o outro eu não lembro. Gabs. Bom demais. Na educação era licença, que era, obviamente... Não, era licença e gorjeta. Por quê? Por que você dá gorjeta pros outros pra ser educado, cara? Pra melhorar tudo! Medieval, Gabs! Medieval era dragão e pena. Não. Pena! Quando você vai montar uma dica pra gente, você tem que montar a dica em cima das palavras vermelhas. Não pode ser só em uma palavra, porque eu montei, pode mas é que eu esqueci que eu não tinha mais o medieval. E você acha que o duende é o quê? É cyberpunk? O duende era a palavra branca, cara. O cara você não deu dica medieval! Mano, como Gabs, joga direito, cara. Vai tomar no seu... Confira nossas camisetas, link na descrição. Manda pros amigos no zap. Pronto, tô fazendo melhor. Bom, é isso, gente. Esse daqui foi o vídeo lá do Soulzones. Ô, caraca, por que passou pro próximo vídeo aqui do nada, mano? Hoje vamos... Cadê? É isso, vou deixar aqui meu like aqui. Cara, foi confuso pra caraca, não entendi tudo, tá ligado? Sou burro mesmo, tô nem aí. Eu acho que se eu jogasse, vai ficar pior do que o Gabs, mas sei lá. Pô, jogo difícil do cacete, mano. Bom, mas enfim, é isso, gente. Se quiserem mais vídeo aí de Soulzones, deixa nos comentários aí pra gente poder ver mais vídeo dele, tá bom? Porque é muito legal. Então é isso.